espuma. Faz bem para as cólicas. Né? Tá, faz aí bem nas crianças, né? Hã? Uma babina faz bem nas crianças. Um primpilão, bebe. Um bocado, faz bem para as cólicas também. Tá bom, chega já. Bebe agora a tua teta, faz tua teta. Valéria, e antes que te vá, quita lá o steak para amanhã, né, para o lunch. Amanhã vai ser... Uhum. Ok. Amanhã espanhol. Uhum. Quita lá o steak para o lunch. É espanhol. Espanhol. Espanglish, porque se fosse inglês, before you leave, take out the steak for lunch. É quase a mesma coisa, amor. Spanglish, não é isso? Sim. Quando você mistura o espanhol e o inglês. Sim. Valéria, antes que te vaya, quita o steak para o lunch. Uhum. Eu estou já embora já. Você vai lá, você já acabar aqui com o teu espanhol, eu estou embora já. Fica aqui, tem que botar o teu espanhol. Ué. Não, não você... eu já. Era, eu já estava falando, deixa a noite para cavar. Oh, é mentira, não faz nada. Eu te gosto então do meu amigo, sabes, né? Tem que bazar já para você cavar. Oh, não tem mais cavações. Vamos bater na rocha então. Vai ser bem seco live. Não, é sempre você gosta de cavar, mas vai dar aquelas tuas dicas. Aquelas dicas básicas e tal, para as pessoas aprenderem mais e tal. Porque as nem sempre vem aqui para ouvir fofoca, vem aqui para aprender contigo algumas cenas. Tá vendo? Oh, really? Você nem sempre cava. Às vezes você dá algumas dicas fixas, as pessoas aprenderem, não? E yeah, é verdade. Sim. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, cê é. Ai, mana. Oi, mana. Essa música não é tua, Scro? É, sim. É, bem confuso. Minha participação de Moicano. E quem te deu essa ideia, então? Ai, mana. É a fome, a fome. A fome faz pensar muito. A fome traz muita criatividade. Hã? Não. Amor. Olha, a tomba de... Conectou morar com coisa. Pro. Ias cantar minha bebê, não é? Depois de repente, 15 dias para dentro vai... Entendemos, tá bom? Mas melhor é só o sonho, por favor. Aquele toque não está... Yeah. Nada bom, mas é produção. Amor, desconto. Well... Obrigado, sim. Nós temos isso para aproveitar e esse intervalo e ficar no... A minha bebê, não é? Pois é, de repente tinhas que fazer intervalo, entendemos, tá bom? Mas melhor a solução, já, por favor. Aquele toque não está bom, não está nada bom. Nós vamos dizer produção, ninguém nos ouve. Por favor, Anselmo. Obrigado, sim. O Anselmo disse para aproveitarem este intervalo e irem votar no Carlos Moraes. O link está na minha bio, por favor. Não, é sério, pessoal, votem mesmo, votem. Estamos com muita desvantagem. Tá bom, vais começar daqui a pouco, né? Tá fixe. Mas vais começar... Tá bom. Pessoal, o Anselmo disse que vai começar a live agora. O live vai começar agora. Tá bom, minha bebê. Pessoal, assim fiquem atentos. Vai cair agora a notificação. Mas enquanto isso, votem no Carlos Moraes para a melhor dunk da década. Yeah, tá bom. Obrigado. O link tá na minha bio. Podem saltar daqui da live. Podem ir lá buscar. Tá bom. Yeah, valeu. Yeah, Anselmo, tá fixe. Tá bom, obrigado. Acabei de falar agora com a Anselmo, pessoal. Votem quantas vezes for necessário, porque estamos com uma desvantagem de 10%. E daqui a pouco vai começar a live. Yeah. Depois volta para lá, eu vou fazer mais um intervalo. Nós vamos voltar a votar, já? Yeah? O link está na minha bio, obrigado. Tô. Sim, já disse aqui para irem votar. Já. Como assim? O cabo não... Oh. Oi, Sansão. Olá, pessoal. É só para dizer que estamos com alguns problemas aqui do cabo. Então, eu queria muito pedir para que vocês, durante este tempo que eu estou aqui a tentar arranjar estes cabos, fossem mesmo votar no nosso campeão, no nosso Carlos Moraes, para ver se conseguem, então, levar o nome de Angola a mais alto nível e consigamos, então, levar este prémio, que é o melhor dunk da década para casa, pessoal. Estás em viva voz, Então eu conto com vocês, depois é só virem para a minha live, que o minha bebê estará disponível
Voltem quantas vezes for necessário, podem voltar muitas vezes, é só voltar a fechar a página. Conto com vocês, pessoal. Angola mais alto nível. Yeah, yeah. Yeah, então, valeu bem pela força. Obrigado, obrigado do fundo do meu coração, obrigado. Obrigado. Bora, ele já voltou. Bora, pessoal, bora para a live doação. Bora, bora, bora. Obrigado, votem. Está lá o link na minha página. Carlos Moraes, Dunk da Década, foi. Fotos a paixão, algo sensual. Hoje eu decidi, vou confessar. Baby, que eu estou a amar. Esse um quadro pintado a pincel. O teu preço é amor e não papel. Nós damos bem na hora de apagar o fogo. Sorriso é mais doce que o mel. Sei que às vezes me deixas a flor da pele. Mas sabe bem, o nosso vai e vem. Se eu não sinto como um cão sem dor, não, então fica aqui, me agarra assim, porque eu sou tudo pra ti. Neste teu jeitinho de fazer amor, se te amar faz mal, melhor preparar o chão. Você é bem forte essa paixão, yeah. Algo sensual. Hoje eu decidi, vou confessar, baby, que eu estou a amar. Deixa-me dizer que
Se tu não me queres, baby, há quem queira. Se tu não me queres, baby, há quem queira. Se tu não me queres, baby, há quem queira. Dizes sempre que eu não presto, mas tudo eu faço para te agradar, para te sentir amada. Passas a vida a reclamar de mim. Chega, já não vivo mais na dimensão da carne, mas amar de mim. Mas olha, baby, tu tens que saber, ninguém te obriga a ficar aqui. Eu acho que o problema já não está comigo, não. Eu acho que é falta de coragem de dizer que já não queres mais, não queres mais. Mas bem, eu vou ajudar-te bem, deixa-me ajudar-te bem, deixa-me dizer. Se tu não me queres, baby, há quem queira. Não adianta mais fingir que tu ainda me amas, não. E não vale a pena, não precisas ter pena. O que não és de pena, apenas um dizer. Boa sorte. Dá um passo e ela se levanta.
Aponta-me o dedo na cara. Pergunta onde é que eu andei. Porque é que o móvel desliguei? E disse que foi falta de carga. Por isso é que o móvel desligou. E quando estava a caminho de casa, o combustível acabou. E tipo todos estivemos a jantar com os amigos. Mas ela disse é mentira, pois eu telefonei para todos e ninguém te viu. Tu não, não és o homem com quem eu me casei, com quem jurei amor. Eu vivo na dimensão do espírito.